O escambo é o momento perfeito para os vizinhos se conhecerem melhor e aprenderem a conviver com o diferente. Mas assim, ó, vocês são um trisal. Isso. É só vocês três ou vocês pegam todo mundo? Vocês são liberal, né? A gente não é liberal, a gente tem uma relação livre. A relação... Como vocês são liberal? Defina. Não. A relação livre, você pode se envolver afetivamente e sexualmente com outras pessoas. Quando a gente chegou aí, a gente já era conhecido como trisal. A Cris perguntou logo como é que era nosso tipo de relacionamento. Ela tinha uma visão equivocada. Vocês sentem necessidade de caçar mais sexo e mais amor em outro lugar? Então, não é sobre caçar. A gente só quer ser livre pra caso aconteça da gente se conectar com uma pessoa. Ah, vocês não ficam caçando, né? Não. Eles são super gente boa, mas eu acho que todo mundo tem essa imagem, falando assim, meu Deus, meu namorado vai lá, vai ser maior pegação, vai ser o trisal, aí vai fazer um quadrisal, ele vai voltar querendo fazer um trisal também, meu Deus, que loucura. Sabe, a gente não aí fica... vocês vão no swing também, então? Não, swing a gente não conhece, nunca foi, a gente não frequenta o meio liberal. A gente diz que a gente é muito do afetivo, assim, muito do poliamor mesmo, porque pra gente é muito mais o lance do sentimento, da conexão, da sintonia, não é muito da energia, assim, né, do sexual. Pode ser que flua, mas a gente não conhece, nunca foi no meio do swing. A gente ainda não amadureceu muito sobre o relacionamento deles como é, apesar de eu achar que é mais tradicional. Mas aqui a gente tá muito, assim, levando em consideração as amizades. Então, assim, não tem muito espaço, eu acho, né, pra poder criar um clima. Sim, eu tava pensando aqui, a gente podia começar a movimentar essa parada do nosso rango, né? Vamos. Eu acho uma boa também, viu? Eu tô curioso, como vai ficar isso aí, você não tem noção. Vai ser a nossa primeira janta, né? Desde o dia que a gente chegou. Delícia. Você janta todo dia? Não. Ah. Então vamos se servir aqui, né, gente? Eu tô botando na folhinha de acelga pra todo mundo. Tá? Amém, irmão. Por essa comida. Nossa, uma delícia. Agora a berinjela. Tô fascinado. Teria deixado mais tempo. Ela ficou muito, muito dura. Como faz o ranguinho assim no meio do mar, sem nada? Sem sal, enxergar. Sem nada, fica muito bom, né? Isso aqui pariu. A fome. E o menu degustação foi aprovado. Meus cumprimentos ao chefe. Vambora subir a ladeira. Vambora subir a ladeira. Pra ver mais um pôr do sol nascer. A primeira refeição do dia sempre caju. Caju. Cajuzinho. Eu já entendi que, na verdade, cochilar e dormir pouco já tá sendo normal aqui. Então, não espero dormir a noite inteira. Mas eu sempre acordo bem. Depois que o dia amanhece, tô disposta. Sabe que se a gente não tivesse com tão pouca comida lá, eu ia pedir pra vocês um copinho desses. Isso é muito útil. É, isso é muito útil também. É muito ruim tomar direto da panela e daí demora muito a esfriar. A panela ali tem que esperar no mínimo 5 horas para esfriar e não fica fresquinha a água. Pedi, pego, fazer. Quando a gente for de escama, a gente leva.